It's always screwed in my hair. Yeah. Oh my god. You got to bring I your think you camera start up. trying to like Let's see. me. It looks good now? Yeah. Okay. Yeah. Hi everyone. Happy holidays. Hey Ronnie. Oh my god, we have a UFC fighter watching us. Yeah. I just got to get Pequeno on here. Okay. He said he want to get ready, so. Oh, he's taking a moment. Okay. Yeah, if you want to ask Tamira some questions while we wait, it's fine. Yes, I can ask him some, I can answer some questions for now. Tamira's is more interesting than me. I'm boring. No, I'm you are not boring. You are like the main show here. I'm just you can translate. You do the homework. Yeah, exactly. Yeah. I think he's getting ready or something. Let's see here. That's waiting for a little bit. What's the sword from? Oh, I got the sword in Japan. Yeah. I lived in Japan before. I think it was given to me when I left the military. I think so. I forget. That was a long time ago. When you get old, your memory goes away. And I was telling Tamiris this today. She won't have that problem for many years. Me, I already have it. It's funny because I'm I young think and I would have forgot all the things, so maybe my age is coming. No. No. I think he's still getting ready. When he's online. Everyone, thank you for watching. I'm seeing so many nice friends here. Hey, my brother Carter. Hey, everyone. Do you invite him, Warden? Did you say something to me? Yeah, I Yeah, say like, I invited did you him, sense the but he doesn't have the green button showing that he's online yet, so he might be doing something. Okay, I'll try again. I might have. Okay, here we go. He'll come in just a moment. Hey! Hey, boy. Tudo Tudo. ótimo. Can you hear me? Tamir? Você está entendendo? Está ouvindo? Perfeitamente. Yes, he said Excelente. that he can hear perfectly. Okay, so I'm here with Pequeno Nogueira and Tamiris Vieira. If you want to follow them, you can see the profile up in the left corner. It will show it. You can just click on it. And the first thing I wanted to ask you, I know you started in Luta Livre with Eugenio Tadio, but I was wondering, was there any pressure for you to do jiu-jitsu in the gi also? Or did you always just want to do Luta Livre? Ele disse que a primeira pergunta que ele quer fazer para você é que ele sabe que você começou na luta livre e que ele está perguntando se não houve nenhuma pressão para você no de ter começado na ou se já ter começado na luta livre, se você sempre quis isso. Bom, eu já comecei, eu iniciei diretamente na luta livre. Foi minha primeira arte marcial que eu comecei a praticar. Onde eu consigo. Aí eu sou pioneiro dessa arte, consegui levar essa modalidade para vários países. E agora vários países estão conhecendo a luta livre, todos estão treinando. Eu tenho várias filiais espalhadas no mundo. E você teve alguma pressão por ter, houve alguma, tipo, alguma pressão, algum nervosismo por você já ter começado numa luta livre? Ou o que você sempre quis? É,
Eu sempre quis, eu saí para procurar uma modalidade. Aí o meu pai sempre me incentivava, falava, você tem que procurar uma modalidade, uma luta, e eu saí uma vez para procurar junto com ele. E ainda mais que eu morava na Urca, ali perto do Pão de Açúcar. Aí eu saí com ele, fui procurar e saí lá na TV Tupi. Aí, onde o mestre Eugênio Tadeu dava aula de luta livre, aí eu comecei a olhar como que era um treino de luta livre. Eu me identifiquei muito, gostei muito da parte de finalizações, quedas, torções, imobilizações. Foi muito bacana. Okay. He says that Luta Livre was the first of him, that it was no pressure to him because when he wanted to start in the MMA world and the fight world, he wanted to find one specific art to he train. And then his daddy always motivate him to train something, to start in something, to start in a new sport. And then he says that he started Luta Livre and that like was everything he was looking for, and that he bringing a lot to Luta Livre, and he was the one who bringing the most in Brazil and Rio de Janeiro. In America, people say, oh, you need to do this one and this one. Were people telling you to do that or no? Ele disse assim que nos Estados Unidos as pessoas geralmente falam, ai, você tem que fazer isso. Meio que mandam as pessoas escolher um lado ou outro. Fizeram o mesmo com você? Mandaram você seguir um específico esporte ou uma específica arte que na época era mais acessível ou mais falada? Não, na época eu não conhecia assim nenhuma modalidade, nenhuma arte marcial. Dentro do condomínio que eu morava, tinha um praticante de luta livre. E ele nunca falou nada, sempre ficava quietinho, não falava que treinava, que fazia artes marciais. Aí um certo dia eu saí para procurar uma modalidade, uma academia. Aí eu encontrei a academia de luta livre do mestre Eugênio Tadeu. Aí foi assim que começou. He says that back then he didn't know any kind of mixed martial arts, that people didn't talk too much about this, and that in the apartment when he used to live, there was a guy who trained Luta Livre, but this guy never told anybody. And then one day he just decided by himself to go around and looking for gyms when he could have trained. And then he found that the gym of the coach Tadeu that he was teaching on Luta Livre, and then he started training. But in America, what I mean is, like, people in America, when they train jiu-jitsu, there's always somebody who's going to say, oh, you need to train in the gi too. Were people telling you to do that? To train, I'm sorry, can you say that again so I can ask him? In America, like me, I never liked training in the gi, the kimono. Oh, the kimono. There's Okay, always okay. people who say, you need to do it. Were people telling him that? Okay, now I get the point of your question, sorry. Ele disse que nos Estados Unidos, geralmente, as pessoas sempre questionam se a pessoa querem treinar de kimono ou sem kimono. Sempre tem essa pressão, kimono ou sem kimono. Já aconteceu isso com você, do kimono ou sem kimono, ou nunca ouvi? Sempre foi com kimono. Nunca houve isso. Porque na época eu não conhecia nenhuma arte marcial. A única arte que eu conhecia era dos filmes mesmo, que eu sempre assistia. Aí a maior parte dos meus amigos nunca assim praticavam lutas de chão. Eu, na verdade, eu saí para procurar uma arte marcial. Eu queria encontrar uma academia que ensinasse alguma arte. Aí eu fui. Encontrei uma academia de luta livre do mestre Eugênio Tadeu, na Urca. He said that no, that actually back then most of people didn't do much the grappling game when he used to train. So that never happened to him. They never questioned today like, oh, you're gonna train kimono or no kimono. So that never actually happened to him. Now I know there was
will people talk about rivalry between luta livre and jiu-jitsu? Did you see any of that in Brazil? Can you ask the question again? Oh, sorry. In history, in the old days, people talked that luta livre and jiu-jitsu were against each other, like rivals. Did he see any of that himself? Ele falou que antigamente tinha uma coisa que falava que o jiu-jitsu e a luta livre meio que não se davam muito bem, meio que se batia de frente, era meio que uma competição. Você viu isso, você, pela sua experiência, você viu isso acontecendo de alguma forma? Eu vi bastante. Eram os grandes desafios que tinham na época, jiu-jitsu, luta livre, onde essas artes não podiam se encontrar em lugar nenhum e sempre batiam de frente, assim, em eventos, às vezes nas ruas também. Era um clima muito tenso nessa época, nos anos de 1990. Era um negócio, era bem, assim, não podia falar que praticava luta livre, praticava jiu-jitsu, que sempre saía aquela pancadaria nas ruas. Uou! Okay, he said that he saw that a lot and that in the 90s years and you could not tell to somebody that trains luta livre that he trains jiu-jitsu because it would have, something crazy would happen. And then you, even if you like, oh, I'm leaving my gym right now, I'm going home, and then you find someone from that trains jiu-jitsu in the way, there was like a big stuff. And so, yes, he saw this a lot and he saw that a lot in the 90s years. Were you involved in any of that yourself? Ele perguntou se você já esteve envolvido em alguma dessas confusões. Já presenciei alguns mestres também nessas confusões, porque às vezes aconteceu alguma coisa, os mestres, assim, reuniam os mais graduados da academia e levava para essa pancadaria. Nessa época era muito violento, entendeu? Era uma briga de modalidade. Mas você já esteve envolvido? Tô ouvindo. Mas você já esteve envolvido em alguma dessas confusões? Não, diretamente? Não, nunca. Porque eu era mais novo também, eu tinha 12 anos de idade. Eu iniciei muito jovem. E essa rivalidade toda começou em 1990, 1991, foi até 1995. Aí a maior pancadaria que teve foi no Pentagon Combate, onde que teve uma grande luta, que foi a maior rivalidade, foi Eugênio Tadeu versus Renzo Grace. Ali, a pancada comeu. Ali era a he única que eu tava... Sorry. He said that okay. He didn't never get any of this kind of fights because he was only 12 years old. And when those kind of stuff usually happened, the coach usually asked for the ones that was more time there to go then into the fight, you know, like the dumb boy of 12 years old. And then he says that in 1995, there was a big talent with Hansel Grace. I guess it's Hansel Grace? Yeah. Yes. Pode repetir o nome do lutador? Isso, era um grande evento que aconteceu aqui no Brasil, o Pentagon Combate, onde foi um grande desafio, Renzo Grace versus Eugênio Tadeu. Nesse evento aí, a pancadaria comeu, foi uma pancadaria generalizada, onde que todos brigaram nesse evento aí. Aí depois ficou um bom tempo sem ter MMA, o que era o Vale Tudo na época, né, de ter aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. He said that back then it happened in 1995. It happened with the Hansel Gracie. And then everyone getting into the fight at the same time. And after that happened, for a long time, the could not happen MMA events in Rio de Janeiro because of what happened. Now, when I first saw you, when most of us in America first saw you, was the two fights with Nobu Asahi and Shuto. Were you picked by Tadio because you were the best guy in your gym at that time?
Can you say again? I was asking, I first saw him in those two fights that I told you about with Nobuo Asahi. And I was wondering, did Eugenio Taddeo, his coach, pick him to fight in Shuto because he was the best guy on the team at that time? Ele está perguntando se das duas lutas que ele viu você lutando com as duas pessoas, ele está perguntando se o seu treinador te escolheu para lutar no Shotun porque você era o melhor da sua equipe na época? Bom, eu já havia vencido várias competições aqui no Rio de Janeiro, várias competições de luta livre, e eu já estava já com, assim, muito bem preparado. Aí o meu treinador, Eugênio Taddeo, me escolheu para eu fazer uma grande luta no Japão, onde eu lutei contra o Asahi Noboru. Foi meu primeiro lutador que eu lutei. O maior japonês lá, um dos japoneses mais brabo, onde ele tinha um cartel, assim, formidável, várias vitórias, tinha um grande nome no Japão, capa de revista em todas. E foi uma grande luta, onde que eu fui a zebra do evento, colocando o número um do Japão para dormir em apenas um minuto de luta. He says that he asked that he was really ready, and then he called, choose him to fight in this Japanese event with a really good Japanese fighter, that he was the underdog, and that he ends up putting on a really good Japanese fighter to sleep in 1 second. So incredible. I was wondering, both of those fights ended in the guillotine. Was this your best move, or did it just happen that way? Ele está perguntando se nessas duas lutas da guilhotina, foi a sua melhor movimentação? Foi algo que você já estava se preparando ou apenas aconteceu? Apenas foi do nada, quando você se deu conta, já tinha acontecido? Bom, eu já tinha fama na academia de ter uma boa guilhotina. Todos meus treinos, eu sempre agarrava na guilhotina. Não importava o peso, o tamanho do adversário. Eu sempre neutralizava todos na guilhotina. E essa guilhotina é uma guilhotina infalível, onde que eu consigo finalizar vários atletas, vários lutadores. E essa guilhotina foi... Ela sempre acontece de acordo com o meu adversário. Vai depender de tudo que ele fizer na hora da luta. Entendeu? Para eu aplicar esse ataque, aplicar essa finalização. He said that he is known for having great guillotines, that's something natural of him, but it depends how it ends with each fighter, with each opponent of him. It depends. And he says that even with the tall fighters in the gym, he could still make the guillotine happen, no matter how strong they are, if they are stronger than him, he still could do the guillotine, so it's something natural to him. Now, when you won those fights, the two fights, now everybody, or at least my friends and American fans on the internet, they all knew who you were. How was it like, all of a sudden, everyone knows you because of the guillotine? Ele disse que quando essas duas lutas só aconteceu, você ficou conhecido muito rápido. Muitas pessoas estavam falando, você era o cara do momento. Ele está perguntando como foi para você ter toda essa atenção e tantas pessoas ao mesmo tempo, e como foi também lidar com lutas tão importantes para você. Bom, foi um grande peso aí também, porque eu havia lutado com esses dois campeões mundiais lá no Japão, né, no Shoto Japão, no Vale Tudo Japão. E esse evento foi um grande evento, foi a primeira vez que eu participei, onde que eu lutei com um dos maiores lutadores do mundo,
que era o Azar Noguru. Aí depois eu lutei contra o Romina Sato, um lutador fantástico, um lutador que era um finalizador nato, onde ia todos os lutadores, os estrangeiros iam lutar lá no Japão. Esses japoneses, eles papavam tudo, eles finalizavam todos eles. E eu fui, eu consegui, conquistei o cinturão, botando esses japoneses para dormir, entendeu? Aí esse nome, essa guilhotina fixou no mundo todo. Eu fui o único, assim, brasileiro a tirar o cinturão do Japão e um brasileiro onde, assim, ter finalizado várias lutas com um só golpe, que era a guilhotina. E como você lidar com tudo isso? Bom, era assim, eu conseguia, assim, trabalhar psicologicamente, ainda mais que era o campeão do Japão, eu conseguia lidar com isso aí perfeitamente. Isso era meu trabalho, entendeu? Eu via isso aí como um trabalho, como meu futuro, entendeu? E também estava registrando cada vez o meu nome, assim, no mundo, e eu queria só me preparar cada vez mais e tentar finalizar mais japonês para eu ficar como eu sou conhecido hoje, o rei da guilhotina, onde eu consegui finalizar vários lutadores nessa famosa técnica que entrou para a história. He says that, yes, there's a lot of people. He got no really fast because he was the first Brazilian fighter to win the belt in a Japanese event of Japanese fighters. And that he was ready in his mind. He always be ready in his mind. He always prepared his mind for this moment. And one more, like, he did one more. He wanted to do more and more. He wanted to work more. He always see this as a work to him, because that's a dream of him, so he always working hard for this. So he says that it was something good that happened to him, that he could deal with all and with everyone, and he just wanted to do like more and more every time more. Now, when it came to the actual technique of the guillotine, I'm sure you've answered this many times, but I'm wondering, did you think you were doing something like new? Or because that's what people thought. What did you think when everyone thought that your move was like mythical, you know, like magic? Ele disse que todo mundo, na época, pensou que os seus movimentos, tudo que você estava fazendo, foi mágico, né? Foi uma coisa mágica, uma coisa bonita. Ele tá perguntando como... Oh, eu esqueci a pergunta dele, peraí. Can you ask the last part again? Because I... You say it too fast. Yes, I'm sorry. Sometimes, okay, when people trained jiu-jitsu back then, they thought certain people had secret moves that nobody else knew. Did you think that your move was like that? Or did you just think this is something I do every day? Ele disse que naquela época as pessoas geralmente pensavam que quando alguém fazia algo grande como você fez, tinha algum segredo, alguma forma diferente de fazer das outras pessoas. Você pensa o mesmo, que você tinha alguma técnica, algum segredo para aquilo, ou sempre foi algo natural para você, sempre foi algo do seu instinto? Bom, eu vejo todos os lutadores até hoje encaixar a guilhotina e perder essa posição, entendeu? E é uma posição assim, onde tem um jeito de pegá-la. Eu encaixo a posição, eu tenho que me fechar ao máximo para não deixar os meus adversários escaparem, entendeu? E é uma posição onde eu me aperfeiçoei muito ela ao longo dos anos, ao longo do tempo, devido às grandes batalhas que eu fui tendo no mundo do MMA, e eu aperfeiçoei, e às vezes eu não ensino esse pulo do gato, eu só ensino para os alunos, entendeu? Aí eu vejo muita gente assim, errando nessa técnica, aplicando errado, e às vezes não consegue finalizar, às vezes a luta, às vezes só você encaixar, ajustar os golpes e apertar que você finaliza rapidinho. Aí os lutadores não conseguem fazer isso. Tem um segredo, tem uma técnica ali diferente. He says that it has a secret, that
when you were in the guillotine, when you're gonna do the guillotine with someone, you gotta be cruel. I'm not gonna say the secret that he was saying, but he says that, yes, it's a secret. It depends of every father to do it. It depends. That he said that he sees many fathers doing wrong because of little things, because it depends more of how you do it. So when you watch MMA fights, I know you see the move all the time. Are you sitting there critiquing every little small detail? Ele está perguntando que quando você vê as lutas de MMA e você vê sempre as pessoas no movimento da guilhotina, você presta atenção em cada detalhe, em cada pequeno detalhe que eles estão fazendo errado? Pô, o tempo todo, em todas as lutas que eu estou acompanhando, as lutas no UFC, as lutas na Europa, nos grandes eventos, às vezes erram o tempo todo, tem pequenos detalhes. Às vezes eu ensino muito esses detalhes nos meus seminários, que eu dou na Europa, que eu dou na América Latina, que eu dou aqui no Brasil. Eu ensino esses mínimos detalhes que é muito importante para não errar, porque às vezes você erra num detalhe e você perde a luta, vai se cansar. He says that he sees all the time, he's always paying attention, and then he says that he sees so many people doing so many things wrong that sometimes they miss the chance for just a little things, for little mistakes. And then he says that he always teach what not to do when you are in the guillotine, so you don't miss the chance, and that he always pays attention in this. Now, people ask me to ask you, I'm sure you might think it's silly, but people are still asking me right now, what is the correct hand position for the guillotine? Ele falou que as pessoas sempre perguntam a ele, para perguntar a você, que pode ser uma pergunta boba, mas a pergunta é qual é a mão certa para a guilhotina? Bom, e olha só, e eu ensinei essas técnicas num grande vídeo que eu fiz no BJJ Fanáticos. Eu fiz uma série de técnicas, 20 posições. Quem quiser assistir, ver essas posições todas, como que encaixa, todos os golpes ajustados, só entrar nesse BJJ Fanáticos. Lá eles vão encontrar todas as finalizações de guilhotina de todos os ângulos. Eu indico muito esse vídeo aí. He says that he made a video to BJJ Fanáticos, that there he teaches everything about the hand thing, about everything that you need to know about the guillotine. So if anyone wants to know exactly how to do a good guillotine, the right hand, the wrong hand, what to do, what not to do, to go check his video in the BJJ Fanáticos, because it's really interesting to who wanna learn. Now, I did see you show the Japanese magazines. Ele disse que ele viu o seu show e viu você nas revistas japonesas. Uhum. Só. Ah. They used to have him in Gong Koktogi. And I know I saw him, you know. Ah, perfeito. E tem vários momentos, várias variações de encaixar a guilhotina. Tudo vai depender como que você encaixar. Aí tem guilhotina fechando para cá, às vezes para cá. Às vezes vai depender, às vezes guilhotina 4 dedos, 6 dedos. E assim vai. Tudo vai depender do oponente. Como vai posicionar o queixo, como que vai colocar na guarda, isso tudo para o adversário não fugir, não escapar, e você aplicar uma excelente guilhotina nos combates. He says that it has multiple different way to do this, that it depends more of the opponent you are with, how it's gonna go, like, that has a lot of different ways to close your hand, there's so many different ways, it depends more of the opponent you are fighting with, so you don't do anything wrong. I'm just messing with him. You know, I saw the pictures. Back then, we could only see pictures, not like videos today. So I'm just messing with him, you know.
Ele disse que ele só tá brincando com você, que ele viu as mãos pelas fotos, que ele tá apenas brincando com você. Now, I wanted to ask you, when you became the champion, I was living in Hawaii, and everyone who trained, they watched Shuto, because TJ Thompson, the promoter in Hawaii, was having Shuto fights there, and there was also a video store, Japanese video store, that had Shuto tapes. So, how big did the response for you in Brazil become when you became champion? Ele disse que quando você se tornou campeão, ele morava no Havaí. E muitas pessoas ficaram sabendo sobre isso, muitas pessoas sabiam, porque tinha uma pessoa que promovia luta, um havaiano que promovia luta no Japão, então todo mundo ficou sabendo. E ele quer saber como foi para você no Brasil, como que foi essa, como se espalhou você sendo campeão, o rei da guilhotina, como se tudo aconteceu aqui no Brasil. Bom, no Japão foi totalmente diferente. No Japão não podia andar. Todo mundo me conhecia. Eu dava autógrafo para todos os lados, dava entrevista para todas as emissoras, para todas as revistas, entendeu? Os organizadores do evento não deixavam eu sair nas ruas. Aqui no Brasil foi diferente, porque aqui ninguém me conhecia muito. Entendeu? Eu comecei a ficar conhecido devido aos eventos que começaram a passar aqui no Brasil no Esporte TV. E eu comecei a sair, eu comecei a ser capa de várias revistas aqui no Brasil. Fui capa da Tatame, da Grace Magazine, da Fight News, entre outras revistas. Aí eu fui ficando bastante conhecido, todo mundo, caramba, o rei da guilhotina. Aí isso aí foi bem bacana, porque começou a primeira vez que eu comecei a lutar o MMA, o Vale Tudo, foi no Japão. Eu nunca tinha lutado no Brasil, aqui no meu próprio país. Eu já comecei a despontar lá fora. E isso foi totalmente diferente, porque aqui os eventos estavam começando, aí depois foi ficando cada vez mais forte, e eu fui ficando muito conhecido devido aos eventos que passavam, eram transmitidos na Sport TV. Isso aí foi bem bacana, muito gratificante. Até hoje, eu encontro vários fãs que assistiram todas as lutas lá do Japão. Isso muito bacana. Fico muito feliz com isso tudo. He says that when he used to be in Japan, it used to be impossible to walk on the street because everyone knows him there. So it was impossible to walk in the street. People wanted to talk to him, wanted to take pictures with him. So it was impossible to, you know, to walk in and tell people know who is him. And then he in Brazil was not that thing of walking the street and everyone, but he got started getting more famous here. When he starts to appear more in magazines, when he starts to appear in events in Brazil. But when that happened, when become the champion, it used to be more crazy in the Japan. Now, I saw you win so many fights, but I wanted to ask you about a couple, one that you had a draw and one that you lost. The first one being the draw with Stephen Pauling from Hawaii. Tell me what you thought of Stephen Pauling. Ele disse que ele já viu várias lutas sua e que uma você empatou, a outra você perdeu. E que é que você empatou foi com o Stephen Pauling. E ele tá perguntando o que que você acha do Stephen. O que que você, quais são suas opiniões sobre ele? Bom, o Stephen Pauling Bozo. Porra, é um excelente atleta, é um lutador que tinha um boxe muito apurado. Foi o primeiro lutador que eu lutei do Hawaii, no Shotô, Japão. Ele era um lutador que ele tinha uma mão muito pesada, e na primeira luta que eu fiz com ele, eu consegui finalizá-lo na guilhotina. Aí o Stephen Pauling, ele começou a, depois dessa luta, dessa derrota que ele teve, ele começou a vencer todos os japoneses. Aí ele se classificou e ficou na primeira colocação mundial.
Aí quando todos os lutadores que chegavam na primeira colocação, eles lutavam contra o campeão. Entendeu? Aí ele foi, teve a oportunidade de lutar comigo, valendo o cinturão. Aí nessa luta foi empate. Aí, pô, Pode ir, pode continuar. Okay. Pode falar. He says that he thinks that he is an incredible fighter and that he's really good. And then in their first fight, he win by the guillotine. And then this guy had a chance to fight for the belt. Then he got the belt and then they fought again. And that time ends up being a draw. And then he thinks that he's a really good fighter and that his boxing is really good also and that he has a lot of respect for him. But I wanted to ask you, why do you think he was able to get a draw with you when the first fight you won pretty easily? Ele perguntou a sua opinião sobre como ele conseguiu ter conseguir um empate com você na segunda luta, quando na primeira luta você ganhou dele numa guilhotina super, super fácil. Bom, o problema foi o seguinte, eu quebrei o dedo do pé, mas fui lutar assim mesmo, entendeu? Ainda mais que era disputa de cinturão, eu falei, vou assim mesmo. Aí no primeiro round eu estava muito, assim, eu não estava confortável. Eu estava sem explosão, eu não conseguia imprimir o meu jogo, entendeu? Para buscar as finalizações. Aí nessa, ele foi. Ganhou a primeiro round foi dele. Aí o segundo round também. Eu tentava aí, mas não conseguia de jeito nenhum, porque meu dedo do pé estava quebrado. E lá no dia do evento, eu até fiz uma infiltração. Dei umas injeções no dedo para ver se eu conseguia disputar esse título. Mesmo assim, meu dedo ficou doendo pra caramba. Aí no terceiro round, eu falei, agora é tudo ou nada, vou para cima dele com tudo. Aí nesse terceiro round eu tentei de todas as minhas técnicas, todas as minhas armas, tentando finalizá-lo, botei ele em risco mais ou menos umas 3 vezes, eu parti para cima dele com tudo. Aí por isso que essa luta empatou, devido a essa fissura que eu tive no dedo, que impossibilitou eu fazer para ter uma ótima performance na luta. Foi devido a isso. He says that everything started because in the fight, before the fight happened, he broke his toe, and that it was on fight for the belt. And then he said, "Oh, even with that I broke my toe, I'm still gonna fight because it's for the belt. So I'm not gonna quit. I'm not gonna give up. I'm gonna start." And before the fight, he did everything he could to the fight, but then he was not feeling comfortable. He wasn't super comfortable in the fight in the first round. And then he won the first round, he won the second round, and then in the third round he tried to give like everything of him, and in the next round, for that reason ends up being drowned. Now, I was at the first fight with Abe, and it felt like he just had the momentum the whole, you know, for most of the fight. The first time you fought Hiroki Abe, I wanted to ask you, looking back on it, what you thought of that fight. Can you ask again? I'm sorry. Can you talk slowly? Yes, the first fight he had with Abe, that's his last name, Abe. It seemed like Abe had the momentum, it was going his way. With him looking back on it, why did he think happened there? Ele tá perguntando aqui na sua luta com o Obi. Ele tava indo muito, muito para cima. E você pensando agora, qual é a. O que que você acha disso? O que que você acha desse posicionamento dele? O que você acha que você deveria ter feito diferente? Bom, nessa luta contra o Ab, eu tive um outro problema também, uma outra complicação. Olha o que aconteceu. Eu levei um aluno meu
Dudu Guimarães, que está agora nos Estados Unidos dando aula de luta livre, está em Massachusetts. E ele, eu fazendo um treinamento no Japão, ele me acertou um pisão no joelho. Rebentou meu joelho. Aí eu falei, caramba, já tô aqui, vou lutar, mas não conseguia nem andar direito. Aí eu botei duas joelheiras e fui pra luta. Aí a luta foi toda em pé. E onde eu não conseguia levar meu adversário pro chão, que eu estava sem joelho, sem como me agachar, trabalhar a parte de chão, onde que eu sou bom, entendeu? Minha especialidade, aplicar as guilhotinas. Esse foi o maior problema que aconteceu, devido ao joelho. Por isso que eu não conseguia lutar nessa luta 100%, eu estava 20%. Até então que aconteceu a revanche. Na revanche eu fui com tudo. Aí eu consegui finalizá-lo ele no primeiro round. Um lindo mata-leão. He says that in the fight, something again bad happened again. This time was with his knee. That he hurt his knee before the fight happened in a training. And then he was not 100% of him in the fight. He was just like 20% of him in the fight because he could not be in the grappling game too much because his knee was really sore and hurting too much. And that ends up being the bad thing in the fight that he sees now. And then he says that in the rematch, he gave everything he could give. He gave 100% of him, maybe more than 100%. And then he ended up doing a great new nikatoke. Can you explain to maybe newer fans the pressure to fight injured when you were competing in Shooto? Ele está falando se tem como você descrever a pressão que é lutar machucado num grande evento como o Shotun? Boa. Lutar machucado é boa. É assim, eu fui 100% preparado para uma luta. Pô, é a pior coisa. Entrar lesionado para um combate e você não consegue desenvolver nada na hora da luta. Você só fica pensando na derrota mesmo. Entendeu? Você não consegue elaborar a parte técnica, você só fica fugindo de uma luta, e eu fui na coragem. Entendeu? Ainda mais que já estava com a passagem comprada, já estava. O evento já tinha feito uma propaganda, uma publicidade tremenda. Entendeu? Não tinha como eu dizer que. Entendeu? Da luta. Aí eu fui assim mesmo. He says that it's too much pressure because you, when you are fighting endurance, you in your mind you already say, oh, I'm losing, I'm gonna lose. You already like ready for not to win the fight. And then he says that was a lot of pressure because when he got hurt, was not much time left to the fight, so he could not give up because everyone was talking about the fight. There was in the magazines, there was in the praises. And he would have had the money for everything. He would have had the tickets to travel. So he could not give up. And it's a lot of pressure to someone to fight hurt. Because in your mind, what do you think you're going to lose? I want to ask you about Caraquin Hall. You know, for people like me and you, it's almost like a holy site. The new fans, they don't know about this place. But I want to ask you about your memories of fighting in Caraquin Hall. Ele está perguntando sobre as suas memórias lutando nesse nome que ele acabou de falar, que eu não entendi muito bem. Uhum. Bom, pô, eram umas grandes memórias nesse grande evento que eu participava lá, no Caraquin Hall. Era o nome do estádio. Caraquin Hall. Era um estádio lá, um estádio lá onde eu participei, a maior parte dos lutei nesses eventos, nesse estádio. E é uma grande memória onde eu recebia vários fãs. Quando eu saía do evento, caramba, eu tinha que dar vários autógrafos, tirar várias fotos. Era bem bacana. Até hoje eu me lembro muito dessa temporada que eu tive no Japão, onde eu participava do Shotô japonês. E era uma.
Eu ficava muito, me sentia muito feliz e honrado estar lá na terra do sol nascente. He says that he has incredible memories for those things, like all the love, all the people, like every time he has to take pictures with people, with the fans, with the little fans. And he says that was a really happy moments and really have memories to him too. And he feels really emotional when whatever he thinks about the good times that we had back then. And you know, you remember there would be lots of autographs on the wall in Caraquan Hall. And Tamiris, this place, it's a small place, but it has like fights and wrestling almost every night of the week. So hardcore fans from all over the world, they all wanted to go here because we would tell them, oh, you're nobody if you haven't been here. I don't care if you've seen these other events. If you haven't been in this building, no. And so I was wondering if he remembers like all the signatures and stuff like that on the wall and stuff like that. What in the wall? Like spiders would sign their name in marker. Oh. Yeah. Ele disse que se você lembra também de todas as... Que sempre tinha evento lá e que as pessoas geralmente falavam que você não conhece, você não é nada, você não é ninguém se você nunca esteve aqui. E todas as assinaturas dos lutadores nas paredes. Verdade, eu lembro das assinaturas. Geralmente eu sento, todos os eventos eu assinava nas paredes, nos cartazes também. Nas camisas, eu sempre fazia uma grande assinatura, fazia uma assinatura grandona, nunca fazia uma pequenininha. O japonês, oh, com assinatura desse tamanho aqui, pegava a camisa toda. Aí esse japonês, ele guardava com muito carinho essas camisas. Pô, foi bem bacana lá o tempo que eu passei no Japão. Muito gratificante. He says that he remembers it all, that he remembers the name, all the assignments of the fighters, and he used to put it like his name really big, while the Japanese people would put just like a really small, he'd be like really big and real to everyone and see it. And then he used to always like singing in shirts and everything else too. And that he always have great memories when he thinks about the times when he used to live in Japan. I want to ask you about the Romino Sato fight. You know, Sato was so important in Shooto. And I think a lot of people there felt like, he's such a good grappler, you're not going to catch him. And then you caught him so fast in the guillotine again. What did you think after the fight was over? Ele disse que ele quer saber sobre a sua luta com... Can you say the name of the man again? So I can... It's Sato? É, Romina Sato. Yeah. Yeah, he says that in that fight... Oh, desculpa. Tô confundindo. Sorry, always happen. Always mix the language. Fine. Ele tá perguntando se ele era maior que você e como foi pra você, se não foi assustador pra você. Na luta com ele, na hora do grappling. Bom, pô, essa luta contra o Romina Sato, valendo um cinturão, estava programado para eu lutar no Havaí. Aí, como o consulado americano aqui do Brasil negou meu visto, aí essa luta foi transferida para o Japão. Aí eu lutei com ele lá no Japão, ó. Aí onde o Romina Sato estava bem fisicamente, estava muito mais forte do que eu. Pô, eu sabia que esse lutador era um fenômeno, era um lutador showman, onde ele finalizava todas as lutas, finalizou todos os estrangeiros, e ele sempre gostava de dar show, ele gostava de levantar seus adversários, jogar de cabeça no ringue, entendeu? Eu gostava de dar show. E eu consegui finalizar ele em apenas 30 segundos de luta, na minha famosa guilhotina. E ele ficou, quando eu apliquei essa guilhotina, ele ficou muito mal. Ele teve que sair de maca. Ele ficou um bom tempo, ficou mais ou menos uns 20 dias sem poder andar direito. Que tanto que ele
Lesionou o pescoço. Eu acho que ele cresceu mais ou menos 5 centímetros de altura depois da guilhotina, tanto que eu estiquei ele. Eu espero nunca treinar guilhotina com você. He says that in the fight, he gave like everything he couldn't, and then the guillotine ended up being so brutal that the fighter could not walk for 20 days after that. And then I made like a joke, like, oh, I will never train guillotine with you, because, oh my God. They took him out on a stretcher because he injured his neck. And he was in the hospital for like a month. So, yeah, it was, but he was known to be a great grappler. So everyone was surprised when Pequeno beat him so fast. Ele disse que ele era conhecido por ser um ótimo grappler. Então, todo mundo ficou muito surpreso por você ter ganhado dele numa guilhotina tão rápido. E da forma que foi, né? Quase morreu, quase matou o outro. Ele saiu muito mal dessa guilhotina aí. Eu sei que ele ficou muito tempo para poder se recuperar, porque foi uma lesão muito grave. Porque ele não queria bater de jeito nenhum, ainda mais que foi nos primeiros minutos da luta. Foi nos primeiros segundos. Eu aplicar uma guilhotina dessa, ainda mais que eu estava fazendo bastante isometria, agachamento, levantamento de terra. Eu estava levantando quase 170 quilos de terra. Aí quando encaixa uma guilhotina dessa em apenas 20 segundos, menos de 20, foi 8 segundos de luta, eu estava com o auge da força toda ali. Aí eu apliquei aquela posição nele que rebentou o pescocinho dele todo. Entendeu? E foi uma lesão bem grave. He says that he put like everything he could in the guillotine. So for the reason it was ends up being a really brutal submission that he got so bad after the fight, because in the guillotine, when you put it too much of pressure in this, and you got a big problems with the neck, and then he didn't want to tap at all. He take a long time to tap. So that's why he got so endured after the fight, because he put a lot of pressure in the guillotine, and the fighter didn't want to tap. So that's one of the reasons why it happened. I want to ask you about Cromado. He also represented Lucha Libre and Chuto, and he won with the guillotine, not the same one that you used. Do you know him? Were you guys training together? Qual nome? What's the name of the... Cromado. Cromado. Yeah. Okay, então ele tá perguntando que ele ganhou da mesma guilhotina, não da mesma forma com que você ganhou, mas ele também ganhou de uma guilhotina. Ele tá perguntando se vocês já treinaram juntos, se ele já fez algum treino com você sobre guilhotina, ou no geral. Bom, uhum. Nós éramos da mesma equipe, do Mestre Eugênio Tadeu. Nós começamos junto e lá aplicava muitas guilhotinas, e eu aplicava muitas guilhotinas em vários treinos que eu fazia. E ele também tinha uma guilhotina boa, ele gostava de aplicar essa guilhotina aqui, segurando o pulso. Era a famosa guilhotina que ele sempre aplicava nas lutas. E ele tinha também uma excelente guilhotina, onde ele conseguiu finalizar a luta dele. He says that yes, that they are in the same team. And that they used to always train the guillotine together. And that, like you said, he has one different kind of guillotine. His guillotine is more like that. I'm doing right. Tô fazendo certo? Assim? Sim, isso mesmo. Yeah. So his guillotine is more that type. So yes, they was in the same team, they trained together, but like you said, they have a different way to do this guillotine. Now, you're one of the greatest fighters in Shuto history. You were so important to Shuto.
How hard was it for you to leave for the second half of your career? Ele disse que você é uma lenda do Shotun. Você é um grande nome do Shotun, o maior nome do Shotun. Como foi para você deixar tudo isso na sua carreira? Como foi para você deixar esse seu legado? Foi bem bacana isso tudo que eu conquistei lá no Japão. Isso aí ficou para minha vida toda. Até hoje eu vivo dessa grande fama que eu tive lá no Japão, do único lutador a defender o cinturão por 7 anos, por 7 defesas. Isso aí foi bem bacana. Eu tenho uma gratidão tremenda por isso tudo, onde eu tenho vários fãs no mundo todo, onde eu tenho várias filiais em vários países. Atualmente eu tenho 52 filiais em vários países. E todo mundo já lembra, assim, todos esses países que eu vou, todo mundo fala, caramba, lenda viva do campeão do Shotô, 7 vezes campeão mundial, está aqui presente. Isso é bem bacana, bem gratificante. Toda a história que eu plantei no Japão, e agora estou colhendo tudo. Isso é bem bacana, muito gratificante isso tudo que aconteceu. He says that he's really grateful for everything that happened to him in Shotô, that everywhere he goes, people, throughout the coaching that he goes, people say that he's a legend, he's the legend for Shotun, that he feels really grateful for that, that all these things he's gonna take for a lifetime, and that he never gonna forget the good times that he lived in Japan and in the Shotun, and then that he's really, really grateful for all this that happened in his life, and that he's never gonna forget, that he's gonna take for a lifetime. I want to ask you about fighting Jose Aldo in WEC. You know, the people who saw that, unless they were like me, if they're new fans, they didn't know how great you were. I want to ask you what you think, having seen Jose Aldo get so much success. Maybe I want to know your feelings on fighting him and what he's done after. Can you ask again? Oh, Jose Aldo in UFC. Pequeno fought him in WEC. So I wanted to know what he thought, seeing how much success Aldo has had. And for someone like me, it was frustrating that people didn't realize how good he was when the fight happened, when how good Pequeno was, you know. Ele está falando que você teve uma luta com o José Aldo, depois o José Aldo foi para o UFC e teve um grande sucesso, um grande momento no UFC. E ele está perguntando quais são suas opiniões sobre o José Aldo, sobre o sucesso que o José Aldo teve. Bom, o José Aldo é um excelente atleta, um excelente lutador. Quando nós lutamos, ele estava na melhor forma dele. Cara, foi uma grande luta que eu tive contra o José Aldo. E ele agora está despontando muito, está ganhando todos os adversários dele. Daqui a pouco ele está para pegar o cinturão da categoria até 61 quilos. Pô, ele é um lutador, é um fenômeno. É um lutador assim que ele é completo em tudo, na parte de chão, na parte de trocação, na parte física, na parte mental. E ele, assim... todas as lutas dele sempre dão um espetáculo. É um lutador assim que é um lutador que todos os lutadores têm que se espelhar nele para ser um campeão também. He says that José Aldo is incredible. That when he fought for José Aldo back then, José Aldo was in his better shape, and that all the new fighters of nowadays should see José Aldo as inspiration. And because he's good at the grappling, he's good at the striking. He always get ready in his mind too. So all the fighters we're starting now should see José Aldo's inspiration, that he only have good things to say about José Aldo. Now, why do you think Aldo has been able to fight so good for so long? Ele falou como você se sente vendo que o Aldo
foi capaz de lutar tão bem por tanto tempo? Bom, ele é um lutador jovem, entendeu? Começou muito cedo, começou com os 18 anos de idade e foi, assim, conquistando vários triunfos, foi ganhando várias lutas, foi se destacando muito nos eventos todos. Depois, quando ele entrou no UFC, ele manteve o objetivo dele, manteve o foco, manteve o treinamento. Aí, nisso aí, ele conseguiu se sair campeão em todas as lutas que ele participava. Porque ele tem muito foco, muito determinado, e isso que o lutador tem que ter. Se não, se deixar, se perder esse foco, você não consegue fazer nada. Aí você acaba perdendo, ganha uma, duas, três lutas, daqui a pouco perde todas. E ele soube usar, manter o foco e ganhar todas as lutas. Isso é, são poucos lutadores que fazem isso. He says that Aldo is a really young fighter, that he started only with 18 years old. And that he always put too much focus on the thing that he won in all his fight. And that's something that when you're fighting is a good for you, because it doesn't matter how good you are, if you don't focus on the fight, if you don't focus on your opponent, if you don't focus on what you're doing, you can win one, two, three, but you cannot keep on winning like Aldo did. So he says that that's something really good about Aldo. That's what makes him so successful in his life. And that the other fighters who want to do be like him to the Fox and what they won in the fight. But at his age, I think he's in his 40s now, or maybe 40 years old. Do you think it's more the experience or his technique, or maybe a little in between? This question is about Pequeno or about Aldo? Aldo. Can you say again? It's frozen. Yes, most fighters can't fight well. No, I understand your question. I'm asking like that. You want to know that about the experience or about how good you are, about Aldo, about... Yeah. Is it his experience more important or is his technique more important? What does he think? Ele está perguntando para você o que vale mais, o que você, na sua opinião, que é mais importante, a técnica ou a experiência? Bom, o lutador tem que ser, assim, tem que estar preparado mentalmente em todas as situações, entendeu? Se o lutador experiente não estiver preparado fisicamente, ele não vai conseguir imprimir o jogo dele. Se o lutador for muito técnico e não tiver preparado fisicamente, também não vai conseguir elaborar as técnicas dele. Entendeu? O lutador tem que estar muito bem focado para ele conseguir os objetivos dele, conseguir, assim, as vitórias nos eventos. Entendeu? Se o lutador não tiver 100% focado, entendeu? Aí ele não vai conseguir nada nas lutas. Entendeu? Esse é meu ponto de vista. He said that his point of view is that it doesn't matter if you were more technical or more experienced. If you're not focused on what you want, you can be experienced, but you are not foxy, not gonna matter. And if you are technical and you don't focus on what you are doing, it also doesn't matter. So it's matter more about how you prepare your mind for the things. You gotta be ready for everything. You gotta be ready for all the things that might happen. And not just, oh, I'm gonna use my experience, so I'm gonna use my technical. So it depends of how you prepare, how you speak to yourself, how you prepare your mind. I wanna ask you about Kid Yamamoto. You know, he was a great fighter in Shooto. You were a great fighter in Shooto. You knew him. I knew him. What did you maybe talk about when he passed away, what you were thinking or what you remember of him? Ele falou de um lutador que eu também não entendi o nome. Você entendeu o nome? Kid Yamamoto. Isso. Ele falou que qual foi o seu pensamento sobre quando ele faleceu?
Bom, pô, aí chocou o mundo. Ninguém esperava isso. Pô, era um lutador fenômeno, um lutador que ganhava todas as lutas no K1, no Shotô. Depois ele passou pro K1. E ele era um lutador que, assim, um grande fenômeno. E depois que ele faleceu, chocou o mundo. Porque era um lutador formidável, um lutador muito talentoso. Um lutador que até ganhou do Holly Gracie e tudo. He says that this shocked the world, that he was like a really good fighter, and then everyone got shocked with what happened because he made history, and then everybody, he shocked the world with that news. So this was a really sad and shocking news to him. Now, I could talk to you forever, obviously, but I know you're busy. As we're kind of ending the interview, I want to ask if there's something the people that are watching this, maybe something you would want to leave them with. Can you say again? Like to let the guest, if they want to leave a message or something they think is important or how people can follow you, whatever. What he would like to say. Ele disse que agora para encerrar a entrevista, que para você deixar uma mensagem para as pessoas sobre sua trajetória ou qualquer coisa que você queira falar. Bom, eu falo para as pessoas todas para sempre se dedicar 100% ao treinamento. Se as pessoas quiserem, assim, os lutadores quiserem ganhar seus objetivos, terem seus objetivos, terem suas metas, tem que se dedicar 100%, como eu fiz. Para ser campeão, eu me dediquei de muita coisa. Eu deixava de sair, eu deixava de viajar, eu, pô, me treinava direto, treinava de 3 a 4 vezes por dia para eu ser o campeão do Shotô. Entendeu? E eu consegui, bati essa meta, consegui defender meu cinturão 7 vezes. Entendeu? Sem perder durante 7 anos, me colocando na categoria, o número um do mundo durante tanto tempo. Isso nunca aconteceu na história do MMA. E eu entrei para a história e deixei um grande legado nisso, né? Nisso. Enfim, eu falo para as pessoas sempre buscar sempre a Deus, que é muito importante. Assim, abdicar de várias coisas e seguir a vida, que é o mais importante de tudo. Tá bom? He says that the thing that he always say to everyone, that when you want to follow your dreams, when you have a purpose in life, when you have your own goals in life, you gotta really focus on that. You gotta really focus on what you want, because if you don't do it, nobody gonna come and do it for you. So when he wanted to become the champion, he stopped a lot of things in his life. Like he didn't travel, he didn't go out. He got focused in his goals. So he's saying that to people who have dreams in life, who have a purpose, to they do the same. They focus in their dreams. They focus in what they want, and they're gonna get it. They're gonna get successful in their goals and their dreams in life. I want to thank you for taking the time to do this. When I asked Tamiris to speak to Brazilian fighters, you were the first person I asked. I told her it was very important to me to speak to you. So I'm very thankful that you took the time to do this today. Ele disse que ele está muito agradecido por você ter cedido um tempo seu e estar dando essa entrevista. E quando ele falou comigo em fazer uma entrevista com um lutador brasileiro, você foi o primeiro que passou pela cabeça dele, o primeiro que ele realmente queria entrevistar. E que ele está muito agradecido por você ter tomado um tempo. Amanhã já é véspera de Natal, e mesmo assim você está aqui. Então ele está agradecendo muito, e eu particularmente também. Muito obrigado por ceder essa entrevista e pela paciência de esperar eu traduzir para você. Muito obrigada. Bom, eu me sinto muito feliz em ter conseguido essa grande entrevista pro Todd e você também, Tamires, por estar traduzindo todas as minhas
as minhas perguntas todas. Isso foi bem bacana e espero que todos tenham gostado. E eu mando um Feliz Natal para todas as minhas filiais do mundo todo que estão acompanhando, que acompanharam a entrevista, que estão acompanhando. E estou aqui treinando bastante. Futuramente eu capaz de fazer mais uma luta, que vai ser a luta para finalizar com chave de ouro, para me aposentar. Isso vai ser bem bacana. E os japoneses até me comentaram comigo que eles estão querendo os lutadores que fizeram mais história no Japão. Que estão para surgir um grande evento lá e eu capaz de voltar para a terra do Sol Nascente novamente e lutar lá com os grandes lutadores da minha categoria, da minha idade. Isso vai ser bem bacana. Que legal, uma honra estar falando com você. He says that he is the one who is thankful for both of us be doing this to him. That he's wishing a Merry Christmas for everyone who's watching, and that he's training a lot right now, and that he was inviting to Japanese people to, since he's a big name in Japan, to fight again. So he might fight one last time to retire in a good way. So he's really happy for us being doing this, and he's wishing everyone a Merry Christmas. Before we go, can you talk about your gym and your association? Like, if people were interested in training with you, how could they do that? Can you say again? Before we go, I wanted to know if for him to talk about his gym, and he has other people teaching under him. If people wanted to come train with you, how could they do that? Ele tá falando que agora, para encerrar, a última pergunta é sobre a sua academia e se as pessoas quiserem ir treinar com você na sua academia, como que faz? Você dá umas instruções aí. Bom, é só entrar em contato comigo pelo Instagram, entendeu? Que eu passo o endereço, só me seguir também no Instagram lá, Alexandre Pequeno Underline, e buscar todas as informações. Eu estou sempre dando várias aulas particulares, inclusive eu tenho uma grande filial em Nova York do meu aluno Nestor Marte. Ele dá aula lá na Quinta Avenida, numa super academia, que é o Ultimate Gym. E agora eu estava esperando um pouco essa pandemia baixar e diminuir um pouco esses casos para eu poder viajar, dar meus seminários, fazer meus exames de faixa, que está todo mundo me cobrando e eu tenho que ficar um tempo viajando e fortalecendo cada vez mais minhas filiais, a minha equipe, que é a Guilhotina Fight, e crescendo cada vez mais em todos os países do mundo. Isso é muito bacana. He says that who wants to train with him, to just get in contact with him, send a message to him on Instagram, and then he's gonna give all the information necessary, the address and everything. And that he also have people around the world that train in the same way that he do, like in New York and other places. Now, anyone who have any kind of questions about this, just send a message to him and his Instagram, then he's gonna give the information. Okay, and Tamiris, if you wanted people to follow you or what you're doing, you can send a message also. Yeah, so people who want to follow me, I'm gonna do more stuff like that with Todd, by myself, with other people too. So to you guys that like MMA and like to know, to see more of me, just follow me. And I am also like in Twitter, I'm Tamiris Vieira MMA over there. So anyone who wants to see more of me, just follow me. Well, I want to thank both of you, you know, Pequeno for the interview, Tamiris, I know it's not easy to translate like this, but you're great. I had a lot of fun. And thank you so much for your time, and I'll make sure I get the interview to you both. Muito obrigado. Foi uma honra fazer todas as perguntas. Sinto muito de eu ter que, às vezes, dar uma confusão nos idiomas, mas foi uma honra entrevistar, foi a primeira vez que entrevistei um grande nome, e foi uma honra entrevistar você, muito obrigada pela paciência, e muito obrigada também pela gentileza. Tudo bem, obrigado a todos, gente. Valeu!
Valeu, Todd. Thank you so much. Tchau, Tamir. Feliz Natal para todos. Merry Christmas. Feliz Natal. You too, Merry Christmas. Merry Christmas, everyone. Have a good day. Bye-bye. Bye.